acelerada pra mim lá, Roberto. Ah, deixa eu ver o painel primeiro. Esse painel tá aceso. Ah, tá. Olha de óleo. É óleo no motor. O cara não botou óleo. Óleo no motor. O cara te enganou. O óleo não tem que ser trocado, gente. Faz óleo de motor, dá uma acelerada pra mim, Roberto. Óleo no motor, rapaz. Vai. Vou acertar do óleo. Desliga pra mim. Agora.